Essa foi então a apresentação do CTG Pousada dos Carreteiros, eles que vieram de Cotiporã, 11ª região tradicionalista. Está aqui comigo o instrutor, o Matheus, o posteiro da Invernada, o Mikael, e a primeira prenda, declamadora, dançarina, essa faz tudo na entidade, a Ana Júlia. Mikael, começo contigo. Como é para ti ser o posteiro, né, o líder dessa Invernada, tão animada, divertida? Eu vejo que vocês são muito unidos. Isso. Ah, tem que ter um pouco de liderança em chamar a dança, dar aquele frio na barriga. Mas a galera é bem gente boa, tranquila e a dança vai. A tua relação com a galera é boa? Muito boa, muito boa. Ana... Invernada unida, Invernada unida. Ana Júlia, tu que faz várias coisas então na entidade, já foi prenda regional, tem experiência também, além do prendado, né, com declamação, e tá ali na entidade há muitos anos. Como é que tu se sente pertencendo a esse grupo? Como é que tu enxerga a tua entidade? Bom, primeiramente, boa tarde, Tainara, boa tarde a todos que estão acompanhando pela TV Tradição. É uma grande honra poder conversar com todos vocês. E, sem dúvida, o sentimento é cada vez mais de satisfação e de gratidão. Afinal, o CTG Pousada dos Carreteiros comemora agora, na próxima semana, 37 anos de fundação. E essa Invernada Adulta é a primeira invernada da entidade que conseguiu se consolidar e chegar até a fase final do Enarte, em Santa Cruz. Então, sem dúvida, é uma caminhada muitas vezes difícil, onde nós precisamos lidar com dificuldades tanto profissionais, de faculdade, todo mundo acaba estudando, envolvendo ensaio. Então é difícil, mas sem dúvida é uma gratidão poder entrar no palco com os nossos amigos e tornar isso uma família. Está satisfeita com a apresentação? Sem dúvida. Na verdade, nós só ficamos satisfeitos depois que o instrutor fala, né, Tainara? Porque aí ele deixa a gente mais ou tranquilo ou mais apavorado. Então eu estou deixando vocês com medo, porque vocês ainda não conversaram com ele. Medo não, medo eu acho que não é a palavra certa. Agora, nós entramos no palco ansiosos e nós saímos, além de felizes e cansados, nós saímos também com aquela ansiedade de saber se nós conseguimos superar os nossos próprios desafios no palco. Porque a premiação, claro, todos os grupos procuram ela, mas acima de tudo nós procuramos ser felizes e unir ainda mais o grupo. Então eu troco a palavra medo por ansiedade. Pode ser, acho que ela é melhor. Medo deixa longe, não, medo não pode. Vamos ver se ele tira um pouquinho dessa ansiedade agora. Matheus, pra ti, como é que foi a apresentação? Como é que é ensaiar esse grupo? Tu que não é da mesma cidade, né, deles, tem que viajar pra lá. Como é que funciona pra ti? Como é que tu se sente como instrutor? Olha, eu estou muito feliz trabalhando com o Pousada dos Carreteiros, né? É um pessoal muito alegre, muito divertido, muito unido. Então é uma alegria sempre que eu me direciono para Cotiporã, porque realmente é um orgulho trabalhar com eles. Fizemos nossa parte, né? Eu acho que o que a gente se propôs a fazer em palco a gente conseguiu cumprir, né? E fiquei muito feliz com a apresentação para tranquilizar mais eles aí. Estão menos ansiosos agora, então? Acredito que sim, mas daqui a pouquinho a gente vai para lá e conversa, entende um pouquinho melhor, até porque nós a cada rodeio precisamos melhorar e buscar, sem dúvida, a perfeição, como todos os grupos que participam. Inclusive, se me permite, Tainara, gostaria de parabenizar a entidade Campo dos Bugres por esse belíssimo festival que traz dois estilos de dança muito importantes para o tradicionalismo e para a perpetuação da nossa cultura. Então, parabéns ao CTG Campo dos Bugres, a 25ª região tradicionalista, a ti pelo teu trabalho, a TV Tradição, e que sejamos todos muito felizes dentro do movimento. A gente que agradece, e eu pessoalmente também, obrigada. A gente tem a Tayla aqui, que quer mandar um recadinho pro pessoal que tá ali em Cotiporã assistindo pela TV Tradição. Quem não pôde vir até aqui, manda aí, Tayla. Boa tarde, Tainara. Bom, então eu quero desejar um grande beijo e um grande abraço a todas as pessoas de Cotiporã, do CTG Pousada dos Carreteiros, da 11ª região tradicionalista, assim como todos os telespectadores da TV Tradição. Aí, muito obrigada. Vamos ouvir o grito de guerra desse pessoal, então. Um, dois, três!